E aí, pessoal do YouTube, bom dia. Eu sou Novo Gomes do canal Plantas e Flores do Campo. Eu voltei aqui na casa da madrinha da minha mãe, Dona Maria, para continuar aquele vídeo, né, que eu vim aqui muito já tarde, mais de 5h30. E eu vim, não deu para mostrar as plantas dela todas e agora eu vim mostrar. Tava muito escuro e não deu para mostrar algumas plantas e agora eu vim mostrar o resto das plantas dela. Essa daqui eu já mostrei ontem. Eu vim aqui ontem, né? Olha só como ela tá bonita. Olha só essa daqui também. Essa parte aqui eu vinha mostrar ontem, mas já tava escuro, não dava pra mostrar. Olha só essas florzinhas, que linda. Lá em casa eu tenho dessa. Olha só os canteirinhos que ela faz. Olha só. Tá vendo como tá tomado? Tá lindo. Toda variegata. Muito bonita, tá vendo? Que linda. Olha só. Aqui, ó. Essas flores aqui, ó. É aqui na a vizinha dela. Em casa também eu tenho dessa. Olha só, eu tenho essa daqui também, ó. Que é muito bonita. Olha só que linda. Ela aqui tem um antúrio. Tá florido. Ela aqui tem uma begônia. Olha só, essa aqui também, a grapete, como tá linda. Ela agora tá aqui, nesse momento ela tá voando, né? Tá regando as plantinhas dela. Olha só, barba de velho, o barba de Moisés, né, também. Aqui ela tem umas begônias. Olha só, que linda. Olha só, que lindo. Essa aqui, ó, bota uma florzinha roxinha e branco, muito linda. Que ela tem um pé de imbé. Isso aqui eu tenho em casa desse. Olha só essa flor aqui, ó. Aqui a gente conhece como flor do Zabumba. Olha só como ela é bonita. Olha que linda. Eu mostrei aqui ontem a lágrima de Cristo, mas já tava um pouco escuro. Olha só que linda essas florzinhas. Muito linda. Teve alguns aqui que eu não consegui mostrar e hoje eu vim logo cedinho para mostrar para vocês. Aqui ela tem um pé de capeba. Aqui ela tem um pé de flor de sabugueiro. A gente conhece como flor de sabugo. Olha só, ela tem aqui um pé de cacto. Também tá muito bonito. Aqui ela tem outras mudinhas aqui. Olha só. Olha ali, ela tem um mamão. Essa planta que ela tem aqui, ó, parece folha de bananeira, mas olha só que linda. Olha como ela é bonita. Nossa, muito linda. Aqui ela tem outra grapete. Olha só. Aqui ela tem um pé de hortênsia. Esse aqui eu mostrei ontem.
Olha aqui a florzinha dela. Vou mostrar aqui o abacaxi da Ana Maria. Olha só, tem um abacaxizinho aqui. Que eu mostrei ontem, mas não deu pra ver, tava muito escuro. Olha só que linda. Ela agora tá aqui aguando. Aqui as rosas. Olha só que coisa linda. Muito bonita. Olha só. Aqui ó, que o aspargo que eu mostrei ontem, mas não deu pra ver. Que é o aspargo bambu, né? A gente conhece como bambu, bambuzinho. Olha só que lindo. Essa florzinha eu mostrei ontem. Tá vendo? Olha só. Olha só que linda. Essas. Boa noite. Eu tenho essa pampula aqui em casa, ela é fechadinha. Tá vendo como ela é linda? Ela é muito bonita. Agora eu vou pro outro lado. Olha só. Essa parte aqui eu já mostrei ontem. Essa aqui é a cerca dela. Aqui é a frente da casa dela. Olha só. A falsa Érica que eu mostrei ontem. Olha só. Que linda. Tá vendo? Essa aqui eu mostrei. Olha como é linda. Essa flor. Cheia de sementes. Olha só essa aqui. Com os bons botãozinhos pra abrir. E aqui tem uma. Muito linda. Aqui tem da amarela. Olha só. Tem essa branquinha que eu mostrei ontem. Agora eu vou pra cá. Mostrar algumas que eu não mostrei. Essa aqui eu mostrei ontem. Olha só. Que linda. Essa mambaia dela aqui, ó. Essa eu mostrei. Aqui tem uma rosinha aqui, ó. Que lindo. Olha só, aqui tem. Aqui tem outra lágrima de Cristo, da vermelha. Olha só. Olha os beijinhos dela aqui, ó, que eu mostrei ontem. Olha só, a renda portuguesa dela que não deu pra mostrar. Tá linda. Muito bonita. Aqui tem outros beijinhos aqui. Olha só, ela tem uns pezinhos de torene aqui da roxa e da rosa. Olha só, essa planta aqui. Como é linda. Muito bonita. Ela tem brilhantina, que a gente conhece como Zezinho. Olha só aqui. Uma bromélia. Aqui ela tem um pinhãozinho de jardim. Gente, vocês desculpa que tem um pessoal aqui na rua fazendo um barulho. Olha só. Isso aqui a gente tinha em casa, mas eu acabei perdendo. Não tenho mais desse. Olha só.
Essa espada de São Jorge, que ela é bem diferente. Aqui são hortaliças, planta medicinal que ela tem alecrim, tem arruda, tem coentro maranhão ali. Olha só. Florzinha do feijão. Olha só isso aqui. Que lindo. Olha só. Aqui, ó, uma macaxeirinha dela. Tá bem bonitinha. Ali no fundo tem. Aqui eu tô na parte do quintal. Tem aquelas flores que parece, eu digo que parece. É o mini girassol. Olha só. Tá bem alta. E vou voltando por aqui. Vou encerrar o vídeo. Olha só. Essa daqui eu também tenho em casa, também bonita. Voltando por aqui que eu vou encerrar o vídeo, para o vídeo não ficar muito longo. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.